Oi, povo, bom dia, gente, amores. Começar o dia com uma frase aqui que eu escutei, e essa frase ficou muito na minha cabeça e eu gostei. É fácil engolir sapo, mas não queira nunca provar do pão que o diabo amassou. Tá, queridas? E é isso, bom dia de muita luz para todos nós, um dia abençoado. E querida, antes da senhora sair por aí dando close com as coisas dos outros, lembre de devolver, viu, gata? Ah, foi emprestado, não foi dado, não, viu, fofinha, né, não, né? Cropped da amiga que pega emprestado, que esquece de devolver, a sainha, o shortinho, o vestidinho, o cinto. Isso. Né? Que a senhora também pega e não devolve, né? Nós também. Nós não, meu amor. Vale pra você, querida. Tá? Não tá bonita hoje, né? Eu tô vestido quase transparente, né? Porque tá desenhando toda. Eu tô chocada. Olha, eu mulher. Tô de calcinha e ainda botei um short. Ai, tá de short, ideia. Tô. No... Ai, destampadinho, é, amiga? Não. Deixa eu ver. É laica mesmo, como diz o povo, laica. Não, é estampadinho de onça no fundo. Não é, não. Pois eu tô enxergando de onça no fundo, estampadinho. Neule. A calcinha. Bom dia, Neinha. Vamos tomar café, amiga linda. Gente, eu tive um insônia essa noite, amiga. Uma insônia, mulher. Senta aí, vamos, né? Eu não quero, não. Ah, então você tá pra me contar a sua fofoca, a senhora gosta. Ô, gente, menina, deixa eu contar. Os cabelos ficam dogados. Eu tive uma insônia, menino. Postei até a história. Sabe onde eu fui conseguir dormir? Já era quase 4 horas da manhã. 3 e pouca da manhã. Não sei o que tá acontecendo. Tá repreendido. Eu rezei ontem, orei. Foi um monte de coisa. E tá. Aí nada do sono chegar. Deus me livre. Sério, né? O que é que a senhora tem a dizer sobre isso? Nada. Hoje o café não tá em Guarapa, não. Antes que alguém fale. Morta. Mulher, eu, de noite eu deitado, né, pra dormir, menino. Ai, amanhã eu vou acordar, vou fazer isso, vou fazer aquilo, tem que fazer isso, tá, fazer minha barba, pá, fazer minhas pernas, pá, tá, pá, lavar cabelo, menino, cadê a coragem? Menina do céu, menina, some, a gente acorda sem nada, né, a gente vai dormir pensando, né, mulher, quando acorda, pá, zero vontade. Juro a vocês. Jurou. Ai, gente. Menina. Gente, vocês entenderam ontem errado algumas. Olhe, preste atenção, escutem direito o vídeo, a palavra que eu falei. Tá, queridinhas? Interpretem. Cusetinha. Não sei o que é. É cusetinha, é com C. Tu tá entendendo outra coisa, né? É cusetinha. Entendeu? Que é uma mistura. É uma mistura de quem, né? É uma mistura de dois. De duas coisas. É uma mistura de tu. Com tu. É uma mistura de redondo com rachada. Entenderam? Pois é, gente. Ah, eu também tenho, Edneia. Edneia! Vocês estão perguntando por Babete, gente. Amanhã foi pra mãe ajudar lá pra com Maria José, fia. Foram passear, queridas, numa excursão aí que tem todo ano aqui. Aí, mãe sempre quis ir. Aí, esse ano ela foi. E Maria José já é veterana, né? Aí, foi também com manhã. Então, lá, fechando. Ai, gente, uma nova pessoa já, menina. Já deu uma rebocada aqui. Eu já tirei a barba. Já lavei o cabelo. Queria fazer a sobrancelha, mas não sou fazer. Já fiz meu corpo. Quem tá aqui em casa, quem veio aqui rapidinho fazer um... Gente, a minha câmera deu um B.O., não foi, Matheus? Deu uma bala aqui no sistema, aí Matheus deu, ó. Rapidinho aqui, já veio dar um... Já consertou, já deu grau. Olha, cara. Vamos, Matheus, almoçar? Bora. Vale pra dizer que eu não... Que chega em casa nem ofereço nem comida. É se você insiste. Ou não diga. Não insisti, só falei uma vez, fofinho. Não insisti não, viu? Chega, sentou. Não foi ideia. Oi? Ixi, né? Tá todo ano, vai tá.